Mix, vai! Tchau! Façam seu pior, plebeu! Esse não volta mais! Inimigos em combate, pessoal! Pegamos todos. Isso sim é uma festa. Alguém está contando os pontos. Esse estava pesando no meu peito. Inimigo avistado.
contando os pontos. Inimigos em combate, pessoal! Boa noite! Surpresa! Boa noite, meu bem. Não se preocupe, tem Tony pra todo mundo. Derrotados.